consegue descer de boa, amor? Bonzinho de água ainda, mas tá baixo. Pelo menos não pôr o barco. Pega o milho. Pois é, meus amigos, agora a gente encerra esse dia, né? Esse vídeo, essa pescaria. E amanhã vamos começar a nossa pescaria mesmo, né? Na verdade, a gente encerrou o dia, mas não pescamos. Mas amanhã a gente recomeça tudo de novo, vindo aqui pro rio. Ó, agora sim, hein? Ai, amor, ó a iluminação, viu? Uhum. Tá gostando do ranchinho aqui? Tá ótimo o nosso ranchinho. Eita, tudo bem. Chegando. Minha caminha tá aqui. Olha só. Eita, de acho. E minha cama box, né? Qualquer coisa é só pular pra baixo aí. Amor, qualquer coisa você pula pra cima. Pra cima. Ai, é isso aí, gente. Uma boa noite pra todo mundo. Boa noite, Amchim. Ei, bom dia, meus amigos. Hoje eu já levantei inspirado aqui no fogãozinho. Amanheceu. Como sempre, o Vanilda só levanta mais tarde. E o ovinho tá aqui no jeito também. Olha só. Bom, posso desligar já. E é isso aí. Manhãzinha gostosa, né? Cafézinho aqui no fogão a lenha. Tá no jeito. Eita, coisa boa. Olha. Enquanto isso, alguém só dorme dentro daquela barraca. É, aquele bom dia. Bom dia. Eu já comi o meu arrozinho com ovo, uma abobrinha aqui hoje de manhã, que a gente ontem almoçamos, era 3 horas da tarde, aí nós não jantamos. Então hoje amanhecemos com fome um pouquinho, já fritei um ovinho, né? Acendi o fogão a lenha, fiz o cafezinho, deixei esse. Então, um dia muito gostoso, muito tranquilo, sabe? Sol aí, esquentando. Tá esquentando o sol, né? Mas continua frio ainda. É, continua frio ainda. Daqui a pouquinho vou dar um pulinho lá na fazenda, dar uma ligada pra ver se tá tudo certo em casa, né? E depois voltar pra cá pra começar a pescaria, né, gente? Que tá louco. Faz hora que nós estamos aqui só trabalhando. Tô até com deslocamento aqui no ombro, na coluna, no joelho, tudo causado por ferramenta, por trabalho, trabalhar. Então, coisa boa, muito bom. A gente fica aqui, a gente pensa muito nas pessoas que a gente gosta, ou nas pessoas que gostam disso aqui, né? Quanta gente bacana que ainda vai conhecer isso aqui, quanta gente já conheceu isso aqui, né? Então... E vão ficar felizes de vir aqui agora encontrar esse fogãozinho. Nossa, ficou uma maravilha. Pois é, gente, o fogãozinho ficou muito bom.
um rancho telado para dormir mais tranquilo. Apesar que tem gente que qualquer bichinho que ela escuta andando em volta, ela perde o som. Nunca vi. Mas... eu fico curiosa querendo ver o que, que é, mas eu não vou sair para fora ver o que, que é. O anjo trompou na tela, de madrugada. Deu uma trompada nessa tela, eu acho que ele errou. Acho que era... ah, vento, vai para lá. Eu acho que era a onça. Ela vai ficar defumada. Assim. Mas é isso. Mais tarde a gente volta com uma pescariazinha aí. O ranchinho tá top. Top dos top. Nossa, nesse frio é melhor ainda tomar água nesse pote. Delícia. Mais uma vez agradecendo ao Rui Virgílio, né? Esse pote, essa cabideira que ele colocou ali junto com o irmão dele, né? Junto com o Hélio, né? Então, muito desses utensílios que a gente tem aqui, carinho de cada um de vocês, né, gente? E é muito, muito carinho mesmo. Então, eu agradeço de coração e quero aproveitar para agradecer todos que vieram aqui do canal Miguel Alves, através do canal WK. Agradecer todos que se inscreveram, né? Que estão gostando do canal. Então, eu fiquei muito feliz. E esses novos inscritos que estão chegando, caindo de paraquedas, como diz, né? Poxa vida, que beleza. Se inscrevam aí, gente, tá? Os que já são, que já assistem muito tempo, que às vezes não são inscritos. Então, peço que vocês se inscrevam, compartilhem na medida do possível, né? Nunca esqueçam daquele joinha, se vocês gostarem, é claro, né? Então, isso é muito gratificante. Então, fica um abraço coletivo, porque muita gente me pede abraço, cita nomes, e é impossível, né, gente? Impossível. E hoje, começando mais um dia abençoado, um dia ensolarado, depois de tanta nubulosidade, de tanta ventania, né? Olha, hoje está um dia lindo. Então, ontem trabalhamos duro nesse fogão a lenha, e ajeitamos, tá gostoso. Um fogãozinho a lenha faz a diferença, o fogo faz uma diferença muito grande, né? Então, só tenho que agradecer a Deus por tudo e pedir a Deus que abençoe e proteja sempre todos vocês, que estão precisando muito disso. Ó. As corujinhas. É muito bom estar aqui, gente. Muito bom mesmo. Serviço, Deus me livre. Aquela ali vai ser do fogão direto, essa aqui, ó. Esquentar água pra tomar banho. Ah, sim. Dá pra pôr a outra também, amor? É que ontem nós abriu o buraco, mas dá pra pôr por cima. Eu vou lavar ela e botar por cima da trempinha que ele esquenta. Sim, sim. Caramba. Igual o fogão de você tomar. Viu que o cafezinho não esfria, né? É. Olha que beleza. Não esfria e não sai, não fica na temperatura muito delícia. E eu vou ficar tomando café toda hora. É, porque aqui no normal não dá, né? Vai tomar, eu tem que esquentar. Tomar um café o dia inteiro no café. Quando tem fogo aceso é gostoso, né? Pois é, mas é incrível como que muda, né, gente? Como que muda. Olha só, como que um fogãozinho a lenha, mesmo uma fumaça, uma coisa, ela dá um ar diferente no acampamento. Você faz uma comida, você bota ali na beira da chapa. Quem chegar para comer, seja o tempo que for, a comida vai estar quente. Vai tomar um cafezinho, um café vai estar quente. Então é muito bom mesmo. Nossa. Ah, uai. E vamos dar uma subida lá agora, mano? Vamos dar uma fazenda lá. E... vamos subir lá, dá um. Ver se está tudo certo em casa, né? Eu vou tirar ele ali, enroscou na cerca aqui, ó. Filma que eu vou tirar ele. Calma aí que eu vou tirar você, tá? Pera aí. Pegar a
firmeza o bichinho, não? Era aí, rapaz. Tinha passado. Cadê a mamãe? Amorosa. Se fosse a onça, tinha largar seu filho pra onça? Mas... tem um outro que veio. Cadê o outro? Passou? Não, tá lá do lado de cá, mas aquele é grande, ó. Ah. Lá passa. Eita. Ele ia ficar preso aí um bom tempo. O bichinho tem uma força danada. Pois é, como eu tinha dito agora há pouco, né? A gente vai dar uma ida na fazenda, ligar em casa ali, está tudo certo. E no caminho sempre acontece alguma coisa, né? Aí o bezerrinho ali passou pra cá, foi voltar a cerca e ficou preso na cerca lá. Ainda bem que arame liso não machuca, né? Mas é assim. Tô aqui com minha aventureira, mais nova. É? É. Tá ensinando. Daqui a pouco ele vai achando que eu vou ficar lá sozinha. Não vou, não. Olha aí. Já junto. Não. Não, gente. A gente tem que reconversar sobre isso, entendeu? Mas converse. Ai, ai. Aqui, amor, ó, dá uma olhada aqui, ó. Bastante, ixi, tem bastante lenha. É, então pode parar aqui um pouquinho e pegar um pouco dessas coisas e levar pra lá. Tá cortadinha já, ó. Ah, tem bastante poste pra pôr na cerca aí. Faz lasca com ele, né? Sim. Parar aqui para pegar essas coisas, né? Já viu, né? Se o gado come um plástico desse, gente, e ela come, às vezes dá um problema danado. Então, ó, às vezes agora tá ventando muito, então com esse vento sempre voa mesmo, um aqui, voa outro ali, né? E como a gente tá usando um lugar assim muito especial, então a gente tem que ajudar a cuidar também, né? Agora é muito vento mesmo. Então nessa época espalha, mesmo, sempre espalha. Eu vi o meu amigo Fuminho descendo com a caminhonete para pegar um plástico aqui, porque ele sabe que se o gado comer um plástico dá problema, né? E como eu disse, como a gente está aqui, tem que ajudar a cuidar, porque é um bônus do tamanho do mundo, é um boi, né? Isso que a gente ganha de fato de estar aqui. Então tem que cuidar. Vamos lá. E aí, Gli, tudo beleza? É? Tá tudo certo aí com você? Tudo beleza? Você também tá tranquilo? Eita, todo mundo aí falar bom dia, bom dia, bom dia, isso aí, tá bom? Bom dia. Mas você pra cá, mamãe, é facinho, pode passar. Passou pra cá de novo, amor. Olha lá. Mas não é possível. Você de novo aí, gurizinho? Hein? De novo você passou pra cá? Olha, tá com medo agora de passar. Não, ninguém vai te ajudar não, você se vira. Acho que esse pedaço aqui é um pedaço de filmar bicho, hein? É. De noite. Pedaço da reserva aqui. É, então. Quantas vezes eu fiz esse caminho aqui, ó? E você sozinho lá em casa. Agora você tá aqui, toda exibida, né? Isso. Graças a Deus, né, mãe? Conseguimos vir. Ai, ai. Nossa. Conseguimos vir junto. Tive que dar uma dura nela pra pegar pelo menos uma semana de férias, né? Porque trabalha direto. Agora tá aqui, toda faceira aí. É? Aí. Eu não contei pro pessoal que você me enganou. Quando a gente se conheceu, você falou pra mim assim: ah, uma vez por ano eu vou pescar, não gosto que reclama. Uma vez por ano, ele falou pra mim, uma vez por ano. Agora, duas vezes por mês, ele tô indo. É, isso pra nós. E deixa sozinha lá com os cachorros. Ainda falo, costela toma conta. É, meu costela, ela me trocou pelo costela, então agora tô pescando direto. É
vai até falar, não, mas pensa na saudade que eu já tô daquele bichinho. Pois é. Virou meu filho mesmo, aquele, porque de tanto que eu cuidei dele, eu me apeguei muito com ele. Tive que cuidar muito dele, tadinho, muito problema ele tinha, muito. Agora, tá, graças a Deus, não foi fácil nossa luta, não. E acabou que nós se apegamos muito no outro, e ele também tá meio puxando lá em casa. Mas não dá pra trazer, porque ele não é acostumado com esses lugares assim. Mas eu falo pra ela, gente, que cachorro não é bom deixar ele muito dependente da gente. Nem pra gente, nem principalmente pro bichinho, né? Então, é complicado. Cachorro você tem que deixar ali em casa no portão e ele ficar feliz, do mesmo jeito. Ele não pode ficar o dia inteiro lá sofrendo, esperando o dono voltar. Tem que viver a vida dele, né? Aqui ele foi diferente, ele precisou de cuidados especiais. Aí ele acha que ele nem é cachorro, ele acha que ele é gente. Cuidado especial com ele. E aí ele ficou assim. Os outros nem ligam, os outros é cachorro mesmo. São da mesma família, aqueles outros três. É, mas o Costela acha que é gente. O Costela, ele acha que é gente. Até lá em casa, ele fala pra eles, vai pra fora todo mundo. Ele coloca os outros lá pra fora e ele volta, todo faceiro. Tipo, já tá resolvido. Nossa, mãe, mandei os cachorros pra fora. É, ele faz isso mesmo. Eu mandei, mamãe, tá tudo certo. Ai, ai. Mas a gente se apega nesses bichinhos, não tem jeito. A gente que ama esses bichinhos, a gente sabe como que é. É uma criança. Mas o meu filho ficou lá cuidando e meu filho gosta também, cuida bem, então fica um pouco tranquila. Ela tá falando do filho cachorro e o filho não cachorro, que às vezes... É. Que às vezes todo mundo mistura. Sabe eu quem que é o filho? Eu brinco com meu filho assim, cuida do seu irmão de quatro patas e um rabinho. Eita. Mas é, a gente ama muito os bichinhos assim mesmo. Pois é, gente, então nós fomos lá na fazenda, peguei gelo. Peguei a bateria, peguei um cimento. Ah, essas madeiras aí também é podre. Peguei um cimento, peguei tijolo 8 furos. Essa é a parte ruim. Cimento, tijolo 8 furos. Tá, tudo bem, tudo bem. Sou trabalhador também. Aí nós vamos ver se ajeita a churrasqueirinha lá, né? Eu ia parar para pegar umas lenhas. Mas o carro já tá meio pesado, tá com cimento, com tijolo, gelo, com bateria, com um monte de coisa aqui. Então, por enquanto, deixa quieto. Só que hoje a gente tem que ir pro rio, né, gente? Jogar uma serva na água, pelo menos. Então, não sei se eu vou mexer com isso hoje, não. Vamos ver. Só se tiver muito ruim de peixe, aí sim. Mas nós temos que pegar a mistura da janta. Ai, ai. Almoço a gente não vai mexer mais não hoje. Nós já comemos de manhã, arroz com ovo, abobrinha, então estamos bem alimentados. Como uma fruta, uma coisa, me passa o dia muito bem. Sabe? E à noite a gente inventa alguma coisinha.